Olá, tudo bem? Vinícius Tanzioni, eu sou CCO da Léo Burnet São Paulo e fui jurado esse ano da categoria Print and Publishing aqui em Cannes. Eu fiz parte de um grupo muito bacana, muito generoso, muito criterioso e respeitoso. As discussões foram de alto nível, cada trabalho foi detalhado e discutido ao máximo, dados os contextos que precisavam. E eu acho que tinha muita coisa boa, e eu acho que o melhor realmente levou o leão. A gente teve várias discussões sobre bronze, prata e ouro, e a maior discussão, claro, foi no Grand Prix, né? Mas ao mesmo tempo que era a maior responsabilidade a gente escolher esse Grand Prix, ele parecia muito óbvio para a gente, porque ele era muito único. A gente queria escolher um Grand Prix que fosse icônico, que não envelhecesse, que fosse atemporal. Eu acho que a escolha do Coca-Cola Recycle Me é exatamente essa. Daqui a 10 anos você vai olhar para essa peça e você vai ver que ela não envelheceu. É um print clássico, com craft extremamente bem executado, para uma marca gigante que amassou o seu logo de um jeito lindo. A América Latina veio bem forte esse ano, foram 12 leões para a América Latina. Eu acho que cada ano que passa vem mais forte. Eu fiquei muito feliz de ver os trabalhos e a qualidade do que a gente vem fazendo como região. Obrigado.